Meus queridos amigos, muito boa noite a todos. Quero expressar minha alegria de poder estar mais uma vez no Paraná e poder, desta vez, conhecer aqui os amigos do Movimento Espírita de Faxinal, poder ter a honra de participar do 24º Mês Espírita da cidade, que se realiza, então, neste período que aqui estamos. Quero agradecer ao convite do nosso querido Roberto Taborda, que organizou essa série de palestras aqui na região, a toda a sua família. Quero agradecer também, na pessoa do nosso querido Pacheco e também do Maurício, ao Centro Espírita Paz, Amor, Verdade e Justiça, que está organizando o evento. Agradecer a nossa querida Hilda, da União Regional Espírita número 6, aqui da Federação Espírita do Paraná, a todos os amigos que estão acompanhando aí pelo Facebook, na página do blog do Portela. Muito obrigado pela audiência de vocês. Agradecer ao nosso querido Paulo, do blog do Berimbau, que está aqui fazendo a cobertura do evento. Gravamos até uma pequena entrevista com ele. E a todos os amigos também que vieram, não é, de Apucarana. Estou vendo ali o Márcio, o Allan Kardec, que tivemos ontem lá no Centro Espírita Joana d'Arc. E amanhã estaremos em Londrina, no Centro Espírita Nosso Lar, falando sobre autoconhecimento e iluminação interior a partir das 9h30 da manhã. Tá bom? Então vamos iniciar. Como já foi dito pelo nosso cerimonial, nós estamos celebrando 160 anos da chegada do Consolador prometido por Jesus, que nós acreditamos ser a doutrina espírita. Foi no dia 18 de abril de 1857 que chegou a publicação de O Livro dos Espíritos, organizado pelo codificador da doutrina, o senhor Allan Kardec. E para nós começarmos, nós vamos ler uma poesia de um espírito amigo, ele não se identificou, cujo título é Espiritismo 160 Anos de Luz e Paz. Aliás, desculpe, de Amor e Luz. Eu vou colocar uma música de fundo, pedi ali ao Roberto para colocar o áudio para a gente, acho que ele tirou durante a apresentação dos jovens. Muito obrigado pela apresentação de vocês, tá certo? Obrigado por vocês estarem aqui prestigiando o evento, trazendo a arte iluminada pela doutrina espírita também para balsamizar os nossos corações. A música é Canon em D maior, de Pachelbel. Espiritismo, 160 anos de amor e luz. Um dia a nossa terra, cansada de sofrimento, envolvida em sombra e guerra, discórdia e desalento, implorava ao Senhor da vida que enxugasse o seu pranto, que voltasse a ser florida, que brilhasse o seu encanto. Cumprindo-se as escrituras, um dia arreou a luz, o sol de uma nova verdade, de amor, de paz, nasce Jesus. O mundo então se renova, a esperança se modifica, refulge a boa nova, a mensagem que vivifica. Descem aos circos os cristãos, seus corpos tossos humanos agora não choram, eles brilham, sorrindo cantam hosanas. Passados 18 séculos, a treva antes vencida reina de novo na terra, a mensagem for esquecida. É então que o Cristo chama o menino Rivail, os céus então proclamam, uma nova era surgiu. Chega o Consolador prometido, trazendo o Evangelho de luz, restaurado, claro e limpo, da promessa de Jesus. A divina caridade, do amor e do perdão, nos convida a toda hora, sejamos novos cristãos. 160 anos de amor e luz, enquanto o mundo se agita, o gigante verde e amarelo levanta e grita: Jesus! Com o santo Espiritismo, toda sombra se desfaz. Humildade, trabalho e consolo, amor, verdade e paz. O Evangelho nos pede tão pouco. Lembremos de nossos irmãos que choram tristes e sofridos,
levemos consolação. Meu amigo, não te esqueças do tesouro que Ele nos confia. Espalha mancheias a paz e a alegria. Recorda os compromissos que assumiste no além, para que toda a tua vida esteja no eterno bem. Não somente louvar, pregando, cantando, ensinando, mas, sobretudo, exemplificar o Evangelho aperfeiçoando. Aproveitemos enquanto andamos, sob a luz do Consolador, nada mais de desenganos, mas as santas bênçãos do amor. Lembrando o Cristo Jesus, a doutrina nos convida: sois o fermento da massa, brilhe a vossa luz. Divulguemos o Evangelho, vivamos sua mensagem, transformando o homem velho em fonte de claridades. Proclamemos a nova era de paz e renovação, fazendo Jesus brilhar nos lábios, nas mãos e no coração. Então fica o convite desse espírito amigo. Ele não se identificou. Espiritismo, 160 anos de amor e luz, a música Keno e D maior, de Pachelbel. A música é tão bonita que não dá nem vontade de tirar, não é? Dá vontade de passar a noite toda escutando a música desses grandes gênios que vieram trazer a música, a arte nobre para a Terra, não é? Bom, meus amigos, então, como já dissemos, celebramos 160 anos da chegada de O Livro dos Espíritos. Foi no dia 18 de abril de 1857 que chegou ao mundo esta nova revelação. A gente lembra que esta obra é a inicial e dela, já que O Livro dos Espíritos, na verdade, são quatro livros em um, ou quatro partes, dele vai nascer as quatro obras básicas, as quatro outras obras fundamentais da doutrina espírita. Da primeira parte, não é? Das causas primárias, quando Kardec estuda sobre o que é Deus e etc., a formação do mundo, ela vai virar uma outra obra chamada A Gênese, os milagres e as profecias de Jesus segundo o Espiritismo. Da segunda parte, do mundo espírita, nós vamos ter, em 1861, o Livro dos Médiuns, ou o Guia Prático dos Médiuns e dos Evocadores. Em 1864, da terceira parte das Leis Morais, nós vamos ter o Evangelho segundo o Espiritismo, quando Allan Kardec vai estudar do Novo Testamento, do Evangelho de Jesus, as partes mais importantes. Não os atos comuns da vida de Jesus, não as palavras que deram origem aos dogmas da Igreja, não os milagres nem as profecias. Ele vai estudar o ensino moral, sobretudo como está no Sermão da Montanha, que é o poema mais belo que a humanidade já conheceu, o roteiro para a verdadeira felicidade e para a paz em todo o planeta. Então, ele vai estudar, vai trazer comentários e vai trazer psicografias, chamadas Instruções dos Espíritos, em cada capítulo, sobre aquele tema que está sendo estudado no momento. Então, nós vamos ter o Evangelho segundo o Espiritismo a partir da terceira parte de O Livro dos Espíritos. E da quarta parte, ou quarto livro, quando ele estuda as esperanças e as consolações, não é? Ele vai se desdobrar na quarta obra, aliás, na quinta obra, O Céu ou o Inferno, ou A Justiça Divina segundo o Espiritismo. Essas cinco obras básicas vão dar para nós a essência do Espiritismo. Então, antes da gente criticar a doutrina espírita, a gente respeita quem não concorda, não é um problema, mas que pelo menos essa pessoa se dê ao trabalho de ler, para entender o que é doutrina espírita, antes de criticar aquilo que muitas vezes a gente não conhece, não é? E a gente sabe que pelos frutos se conhece a árvore. O próprio Cristo vai nos explicar como saber quando se trata de uma verdadeira ou de uma falsa doutrina, de um verdadeiro ou de um falso profeta. Pelos frutos os conhecereis. Por acaso se colhem uvas dos espinheiros ou figos das sarças?
se o fruto é bom, a árvore é boa. Então, as religiões sérias, inclusive também a filosofia espírita, elas pregam o bem, a paz, o perdão, a benevolência, a indulgência, a caridade, o amor ao próximo, o respeito, a reforma íntima, a busca de encontrar, não é, com o nosso Pai Celestial, buscar nos tornar pessoas melhores. Então, pelos frutos se conhece a árvore. Então, Jesus nos esclarece que assim a gente vai conhecer a doutrina espírita e também as religiões que promovem as mesmas coisas, não é? Mas Allan Kardec não se limitou. Ele vai nos deixar, além dessas obras, outras, num total de cerca de 29 livros, se nós considerarmos os 12 anos da Revista Espírita, que a rigor era mensal, durante 12 anos, a gente fechou em vários volumes, então, mas ele vai publicar uma série de outras obras, não é? Como nós vamos ter o Espiritismo na sua mais simples expressão, vamos ter Viagem Espírita, Instrução Prática, não é? Também obras póstumas, publicado após o seu retorno ao mundo espiritual, o importante livro O Que É o Espiritismo, um livro sobre preces, coletâneas de preces espíritas, e a Revista Espírita, quando ele aprofunda, então, esse estudo. Não é? A Revista Espírita, então, hoje é publicada em 12 volumes, cada ano, não é, com cerca de 12 meses de publicação. Ali nós vamos ver como Allan Kardec foi um gigante, como escreveu tantas coisas, como foi um grande divulgador, mantendo a Revista Espírita, analisando fatos do dia a dia e a explicação que a doutrina espírita traz sobre aquele assunto. Não é? Foi muito interessante, é importante nós conhecermos, vejam que a gente conhece pouco ainda do trabalho de Allan Kardec. E qual a missão do Espiritismo? Vocês lembram qual a missão do Espiritismo? O que é que vocês acham? Vocês estão falando tão baixinho que eu não sei se é encarnado ou desencarnado que está respondendo. Eu só escuto, né? Olha, é importante a gente saber qual é a missão, não é? Qual o propósito, o objetivo da doutrina espírita. E a gente vai encontrar em O Livro dos Médiuns, não é? Em outras obras também. Mas no item 303 de O Livro dos Médiuns, quando Kardec estuda as mistificações, ou seja, quando os espíritos tentam nos enganar, porque os espíritos nada mais são do que as almas dos homens e mulheres que já viveram. Tem espíritos que sabem tanto quanto nós a respeito do mundo espiritual, tem espíritos que sabem menos do que a gente, e tem os espíritos superiores, claro, que vêm nos ensinar, nos esclarecer. E Allan Kardec, então, vai perguntar sobre essas mistificações. E ele vai dizer, as mistificações constituem um dos escolhos, um dos obstáculos, um dos perigos mais desagradáveis do espiritismo prático. Haverá meio de nos preservarmos deles, não é? Como é que a gente vai fazer? Como João nos ensina na sua primeira epístola, meus amados, não acrediteis em todos os espíritos, mas verificai antes quais que são de Deus. E os espíritos então nos respondem, parece-me que podeis achar a resposta em tudo quanto vos tem sido ensinado. Certamente que há para isso um meio simples, o de não pedirdes ao Espiritismo senão o que ele vos possa dar. Seu fim, seu objetivo, sua missão, acrescento, é o melhoramento moral da humanidade. Se vos não afastardes desse objetivo, jamais sereis enganados. Porquanto não há duas maneiras de se compreender a verdadeira moral, a que todo homem de bom senso pode admitir, nos ensina o Livro dos Médiuns. Então, qual a missão do Espiritismo? A reforma moral da humanidade. Se a gente só perguntar desse assunto, jamais seremos enganados. Mas a gente é muito curioso, a gente quer saber o futuro, quer saber o passado. Os Espíritos falam que Deus não nos permite essa revelação, exceto em ocasiões especiais, quando ali há um fim útil. Mas não porque a gente pergunte, mas vem normalmente espontaneamente. A gente quer saber o passado, o futuro, quer curar corpos perecíveis, não é? Vão acontecer curas, vão em toda parte, não só na doutrina espírita. Deus cuida de seus filhos de igual maneira, não é? É a cada um segundo as suas obras, como nos ensina Jesus. Então, se a gente lembra que o objetivo principal é esse, a gente jamais será enganado. Mas como fazer o melhoramento moral da humanidade? Como é que a gente vai conseguir isso? Como é que a gente vai fazer a Terra avançar para um mundo regenerador, uma condição melhor do nosso planeta? Bom, na questão 913, desta mesma obra, no Livro dos Espíritos,
nós vamos ver que dentre os vícios, dentre os defeitos, as imperfeições morais, qual que se pode considerar radical, principal, mais enraizado? E os Espíritos respondem a Kardec: temos-lo dito muitas vezes, o egoísmo. Daí deriva todo o mal. Estudai todos os vícios e vereis que no fundo de todos há egoísmo. Nazareno, o que é o egoísmo? O egoísmo é a gente se colocar no centro do universo. A regra que Jesus, inclusive, nos esclarece é amar a Deus sobre todas as coisas, de toda a nossa alma, de todo o nosso entendimento, com todas as nossas forças, de todo o nosso espírito. E amar ao próximo como a si mesmo. O problema é que nós colocamos a gente no centro do universo, tiramos Deus e nos idolatramos. Então, cultuamos o ego, é o egoísmo. É a egolatria, é o egocentrismo. E daí vai surgir vários dos nossos problemas. Na questão 1009 de O Livro dos Espíritos, Paulo, o apóstolo em espírito, traz a informação que gravitar em torno da unidade divina eis o objetivo da criação. Então, colocar Deus no centro. Mas nós colocamos a nós, ou então cultuamos outros deuses, não é? Nós fazemos a idolatria de outros deuses, cultuamos Mamom, o deus das riquezas, e aí vamos fazer sacrifícios, não mais sacrifícios de animais, mas sacrificamos a nossa família em busca das riquezas, sacrificamos a nossa saúde, a nossa espiritualidade, por causa do Deus que a gente está idolatrando, que é o Deus das riquezas. Depois colocamos a gente no centro, a vaidade intelectual, o culto ao corpo, etc. Cultuamos outros deuses, em vez de colocar Deus no centro. Quando chega no Apocalipse, que é o último livro do Novo Testamento, que trata da redenção da humanidade, vamos ver com aquele simbolismo todo, né? Mas lá no final tem a Jerusalém libertada, uma cidade envolta em luz, ela tem luz própria. E qual a diferença dessa cidade? Deus mora no centro da cidade. Ou seja, nós colocamos Deus no lugar certo, que é no centro de nossas vidas, novamente, e o homem então se redime. Então, esse é o principal problema da gente. A gente se coloca no centro e os outros que se virem. A gente em primeiro lugar, o outro não interessa. Então, esse é o principal problema da humanidade, diz o Livro dos Espíritos. E Kardec, então, preocupado com a humanidade, vai perguntar: qual o meio de destruir seu egoísmo? Então, numa longa resposta, eu trouxe só um trecho para vocês, eles vão dizer: de todas as imperfeições humanas, o egoísmo é o mais difícil de desenraizar-se, porque deriva da influência da matéria. Influência de que o homem, ainda muito próximo de sua origem, não pôde libertar-se, e para cujo entretenimento, né, o fortalecimento, tudo concorre, tudo ajuda, suas leis, a sua organização social, sua educação. A educação tradicional nossa aumenta o nosso egoísmo. Nós não somos criados para uma cultura de paz, de valores humanos, não, nós somos educados para sermos bons no mercado de trabalho, para sermos competitivos, não para sermos homens e mulheres de bem, mas sim homens e mulheres de bens, não é verdade? Então é a competição que é estimulada desde as escolas, e não a paz, não o amor, não o altruísmo, não é? E como Kardec então vai comentar: contudo, ela, a vitória, só se obtará se o mal for atacado em sua raiz, isto é, pela educação. Não por essa educação que tende a fazer homens instruídos, mas pela que tende a fazer homens e mulheres de bem. Então vejam, Kardec, que era um pedagogo, além de cientista, pesquisador, professor, poliglota, que dominava 5 idiomas, lecionava várias matérias em sua época, vai apresentar para o parlamento francês, com 22 anos de idade, uma proposta para a reforma da educação em toda a França. Ele que estudou com Pestalozzi no castelo de Zaringer, em Verdun, na Suíça, um homem extremamente preparado, vem então reforçar a importância da educação, mas não a educação tradicional, não essa educação das academias, das escolas, das faculdades, mas da educação moral, da educação de valores humanos. Ele vai dizer que a educação, convenientemente entendida, constitui a chave do progresso moral. Então, como é que a gente vai fazer? Bom, a gente tem a educação religiosa, que é muito boa também. E a gente tem a educação espírita. A gente tem a evangelização infantil, infanto-juvenil. Temos a mocidade espírita. É muito bom que as nossas crianças, nossos jovens participem, né?
A gente muitas vezes, não é, obriga o nosso filho para ir para a escola. Mas será que a gente leva o nosso filho para a evangelização? Não importa se ela é católica, se é catequese protestante, budista, não é um problema com elas. Vamos levar. Ah, Nazareno, mas eu vou deixar meu filho escolher. Bom, para a escola você obriga? Não, para a escola ele tem que ir. Ora, se para a escola a gente vai aprender coisas que muitas vezes nunca mais vamos usar na vida, na verdade a gente aprende muitas coisas na escola que não vamos usar nunca mais. E na escola do Espírito Imortal que a gente vai aprender coisas que vamos usar para toda a eternidade, você não leva seu filho? Então você não deve fazer assim, você deve dizer assim, olha meu filho, eu combinei com você no mundo espiritual de ser seu pai aqui na terra. E eu lhe prometi dar a melhor educação que estivesse a meu alcance. E eu acredito que a doutrina espírita é a melhor educação. Então você vai frequentar a evangelização infantil. Você vai participar da mocidade. Com os jovens a gente tem que fazer, não é, umas composições, uns acordos, mas tem que convidar. E a melhor proteção pesquisada cientificamente para a proteção contra as drogas, contra a dependência química, é a criança ter uma família e ter participado de alguma evangelização, católica, protestante ou outra qualquer. Então protege os jovens. Até porque o maior problema do jovem é a autoafirmação. Ele quer conquistar seu espaço, quer ser respeitado pelos amigos. E em vez de estar naquele grupo que para entrar ele tem que beber, ele tem que utilizar drogas, tem que fumar, não, tem o grupo na mocidade espírita lá que são amigos, que já conhecem a doutrina, que são esclarecidos, que vão desenvolver outras alegrias na vida que não necessariamente a dos vícios. Então ele vai ter uma turma onde ele vai ser aceito, amado e que vai estar protegido contra os vícios. Olha que maravilha que é, conquistando amigos aqui na terra desde já. Então vamos levar os nossos filhos. Divaldo Franco, grande tribuno espírita, recomenda. Psicólogos como Rossandro Klinger e muitos outros, Haroldo, etc. Então vamos levar, não é? Também temos, normalmente, ao lado dos jovens, a escola ou grupos de estudo para os pais das crianças, enquanto elas estão na evangelização. É importante que os pais frequentem também, não é? Porque se o pai apenas deixa a criança no centro espírita e não fica, que exemplo a gente está dando? Não, vamos também frequentar, não é? O próprio estudo da doutrina espírita nas nossas instituições e até a colégios espíritas, como fundou em Sacramento o colégio Allan Kardec Eurípedes Barçanufo, né? No distante ano de cerca de 1900, 1900 e pouquinho, 1904 ele se torna espírita e ele vai fundar o colégio Allan Kardec, outra iniciativa muito interessante. Mas o problema é que, o que nós podemos fazer juntos e para todos? Porque só quem vai ter acesso ao Espiritismo são os espíritas. E para ajudar as outras crianças, as outras pessoas, o que nós podemos fazer? Independentemente de religião. Bom, nós podemos implantar nas escolas, nos nossos colégios, uma educação de valores humanos, uma educação e cultura de paz, e não propriamente uma educação religiosa. Então a gente pode e deve, e há muitas iniciativas nesse sentido. Há o MovePaz, um movimento que eu sou filiado também, um movimento internacional pela paz e não violência, idealizado pelo nosso confrade Clóvis Nunes. Ele é de Feira de Santana, na Bahia, expositor espírita, parapsicólogo, um grande estudioso sobre a paz no planeta. Ele vai defender, junto de outras iniciativas, então, que a gente estude valores humanos nas escolas, para que a gente tenha educação moral e não propriamente educação religiosa. Então a gente pode e deve implantar, estimular nas escolas essa educação. Em vez de dar sobre os guerreiros, estudar também sobre os pacifistas, promovendo a paz no planeta. A própria Federação Espírita Brasileira, a qual é filiada à Federação Espírita do Paraná, ela tem campanha permanente, Construamos a Paz, promovendo o bem. Então, é uma ação e não somente uma omissão do mal, omissão da violência, mas também promover a paz através do bem que a gente deve fazer. Não é? Então, Allan Kardec, que sempre buscava remontar as causas e não se limitava aos efeitos, a gente vai perceber que a violência, na verdade, ela é um efeito. Qual a causa da violência? A causa é a falta de pacificação, é a falta de uma cultura de valores humanos, de cultura de paz. É a falta do amor, a falta da fé. O materialismo é um dos maiores inimigos da paz. Não somente o fundamentalismo religioso,
a gente não respeitar as religiões e querer impor, ou muitas vezes assassinar quem pensa diferente da gente. Também é um erro, mas há também o materialismo que promove a guerra, que promove a corrupção, que promove o aborto, que promove uma série de atitudes contra a paz, que promove o suicídio. Então, o maior inimigo do Espiritismo, na verdade, é o materialismo. O Espiritismo não veio combater as religiões, mas fortalecê-las, falando dessas leis divinas, universais, que temos em nosso planeta e que estão, não é, ao nosso conhecimento através da doutrina espírita. Tá certo? Então, vamos trabalhar em uma cultura de paz e de espiritualidade. Então, vamos hoje aprender um pouquinho sobre paz no mundo e nas escolas, fazer algumas definições, estabelecer algumas diferenças. Vamos ver citações bíblicas sobre a paz. Vamos estudar sobre a nossa cultura, que é uma cultura de violência nos dias de hoje, inclusive na nossa fala, na nossa cultura. A doutrina espírita e a educação moral. Trazer algumas frases, citações de grandes pacifistas da humanidade. Vamos aprender hoje como reagir a um assalto. Como reagir durante a violência? Através de um caso real, de um assaltado diferente. Vamos aprender quais as 21 ações práticas para a paz que o MovePaz nos apresenta, o Movimento Internacional pela Paz e Não Violência. E quem quiser ajudar na parte política, eu e também uma série de outros amigos ajudamos a fundar um movimento chamado Movimento Ativistas da Paz pela Vida, que quer criar um partido político que preserve a paz, que seja a favor da vida desde a concepção até a morte natural, não é? Com uma série de propostas, um estatuto bem rígido, para que a gente não se equivoque, para mais tarde, quando os nossos jovens, nossas crianças forem se candidatar, eles encontrarem partidos honestos, partidos adequados, que não estejam contaminados por essa nossa cultura política ainda de tanta corrupção, de tantos equívocos, que infelizmente temos visto em boa parte dos partidos atuais, não é? E nas bem-aventuranças do Sermão da Montanha, Jesus vai estabelecer algumas regras muito importantes para nós. A primeira bem-aventurança, como está em Mateus, capítulo 5, é bem-aventurados, ou seja, felizes. Jesus vai falar de felicidades para nós, ele desce dos páramos celestes para nos anunciar o roteiro para a verdadeira felicidade, que está no Sermão da Montanha. E a primeira, e não é por acaso que a primeira, é a bem-aventurados, felizes os pobres de espírito, os pobres de orgulho, os humildes, porque deles é o reino dos céus. Se a gente tivesse mais humildade, não tanto orgulho, não é aquele orgulho satisfação, não é esse. O Espiritismo não fala desse orgulho satisfação. Não há nenhum problema, eu estou orgulhoso, meu filho está indo bem na escola, não tem nenhum problema, é satisfação. O orgulho que o Espiritismo critica é a gente se achar superior aos outros. E como então eu sou melhor do que os outros, eu posso criticar, eu posso condenar, chamar os nossos irmãos de corruptos, de corruptores, de bandidos. Quando Jesus nos fala, não é, que aquele que olha para seu irmão e diz raca, desprezível, é passível de responder diante do Sinédrio. Aquele que diz para seu irmão louco, é passível de responder diante do Geena. Então vejam que a gente não tem o direito de condenar, de apontar o dedo dos nossos irmãos. O orgulho, ele é o pai de muitos vícios, diz o Livro dos Espíritos, o Evangelho segundo o Espiritismo, me perdoe. Vai dizer que ele é a negação de muitas virtudes, a fonte de quase todos os males, e o principal móvel, motivo de quase todas as nossas ações. A gente acha que está fazendo por amor, por caridade, mas muitas vezes é por orgulho. E por isso Jesus dedicou-se a combatê-lo como o principal obstáculo ao progresso. A gente não enxerga as nossas imperfeições, mas enxerga o defeito do vizinho. E aí nos equivocamos. E não compreendemos que trazemos muitos defeitos, temos um passado de equívocos também para reparar, então o orgulho nos atrapalha. E a gente vai condenar, vai se julgar, vai ser o dono da verdade, vamos virar fundamentalista por causa do orgulho. Então, primeira virtude, a humildade. A humildade é a chave para muitas virtudes, diz o Evangelho segundo o Espiritismo. E a terceira bem-aventurança, que Simão Pedro de Lima, o expositor querido da cidade de Patrocínio, Minas Gerais, ele vai dizer que é uma gradação. Quanto mais a gente vai avançando nas bem-aventuranças, elas são maiores. Então, a terceira é as bem-aventurados, os brandos, os mansos e pacíficos, porque eles herdarão a terra, porque eles possuirão a terra.
mostrando que as pessoas boas vão continuar aqui no planeta, que não vai ser destruído, não vai acabar. A vida não vai ser destruída agora, vai demorar muito tempo, não é? Há estimativas da ciência que daqui a 5 bilhões de anos o Sol realmente vai se expandir, vai se virar uma gigante vermelha, vai engolfar as órbitas de Mercúrio, de Marte, de Vênus e da Terra, e realmente a vida vai ser destruída, mas daqui a 5 bilhões de anos. Pessoal, se daqui a 5 bilhões de anos a gente não tiver virado espírito puro, não é? Claro que a gente vai estar já na condição já de anjos, não é? Nós chegaremos um dia à condição dos anjos, porque Deus não estabelece privilégios na criação. Os anjos são nossos irmãos mais antigos, os demônios são aquelas pessoas que nós prejudicamos em outras vidas, e Deus respeita o livre-arbítrio deles também, do mesmo modo que respeita o nosso, não é? Não é nada de especial. São as almas dos homens e mulheres que já viveram. Então, os brandos pacíficos herdarão a terra, é uma recompensa material, mas na sétima bem-aventurança, bem avançado, vai estar bem-aventurados, felizes os pacificadores, ou os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus, né? Filho da luz é iluminado, filho de Deus seria divino. Então vejam que já é uma bem-aventurança diferente, não é somente ser manso, mas é aquela pessoa que promove, que leva a paz onde chega. Então os grandes pacifistas da humanidade, sobretudo Jesus, não é? Levavam a paz onde ele se encontrava, para todos os corações. Então vamos tentar nos tornar pacificadores e não tão somente pacíficos, não é? E olha como tem violência no mundo e até nas escolas. Esse local sagrado da educação das nossas crianças tem sido vítima de muita violência, das próprias crianças, inclusive dos jovens, não é? O caso mais famoso que chamou a atenção, virou até um documentário que ganhou o Oscar, atentado em Columbine, ali está errado, ali é um ozinho, não é lugar do O, tá? Em Columbine, nos Estados Unidos, onde houve um massacre de crianças, de jovens, por outro estudante também. Aqui no Brasil, nós tivemos o massacre do Realengo, no Rio de Janeiro, quando um jovem que houvera sido vítima de bullying, de violência contra ele, não é? Eles vai com duas armas pequenas, um 38 e um revólver calibre 22, assassina 12 pessoas. As crianças que eram acima do peso, ele preservava, porque ele era vítima de bullying por estar um pouquinho gordinho também. E aí ele sai matando e ferindo tantas outras. Só para porque é impedido por um policial. E depois comete uma outra grande violência, a violência contra si mesmo, que foi o suicídio. Então vejam que até nas escolas, hoje há escolas que os professores têm que ter vigilantes, têm que ter segurança. Há escolas que têm detectores de metais para os alunos poderem entrar, para evitar que haja armas nas escolas. Será que a gente não tem que mudar essa realidade? Será que a gente vai continuar somente com essa educação para promover a competição, em vez de buscar o crescimento moral das nossas crianças, dos nossos jovens, dos nossos adultos? Então vejam, não é? Quantos atentados terroristas hoje, inclusive no planeta todo. O Brasil, nós ganhamos um título horroroso, nós estamos o primeiro país do mundo em homicídios no planeta. No ano de 2014, acho que foram 59 mil homicídios. E não são por fuzis, o pessoal fica preocupado. Fuzil é coisa de assalto a banco, um ou outro traficante. Acontece essas mortes, por revólver, é o que você tem dentro da sua casa. São revólver 38, revólver 32. As pessoas pegam e se matam. E vão estar por trás de muitos dos nossos problemas, não é? Sobretudo com o álcool. Então é como se fosse uma guerra civil não declarada. Para matar 50 mil pessoas, a guerra do Vietnã levou 15 anos. No Brasil, todos os anos, nós matamos o que a guerra do Vietnã levou 15 anos para matar. É mais perigoso morar no Brasil do que combater na guerra do Vietnã. Olha que absurdo nós chegamos. Então, o Brasil tem realmente uma vocação de ser pacífico, mas nós temos muitas pessoas passivas que estamos deixando isso acontecer no planeta. Não é essa que a gente tem que aceitar. Nós temos que fazer a nossa parte, não é? Então, Clóvis Nunes diz que nós somos passivos e não propriamente pacíficos, não é? Vamos promover a paz. E as principais violências? A primeira é do desconhecimento. Conhecereis a verdade vos libertará, nos convida Jesus. O aborto, que grande violência que é o aborto.
Cerca de 45 milhões de crianças são assassinadas dentro do ventre de suas próprias mães, por homens e mulheres que juraram defender a saúde e a vida do ser humano. Médicos, enfermeiros, paramédicos. E muitas nações legalizaram o aborto. Não vale a pena. É pior para todos nós quando a gente legaliza, porque aumenta. O aborto passa a ser utilizado como se fosse um anticoncepcional comum. Na Inglaterra, os médicos estão assustados que jovens com apenas 18 anos já cometeram 2 abortos. A gente banaliza. Então não vale a pena legalizar, mas os abortistas levam a propaganda como se fosse uma propaganda nazista, uma mentira contada 1000 vezes acaba passando por verdade, dizendo que morrem de milhares de mulheres por aborto clandestino em nosso país. Não é verdade. Se você olhar no DataSUS, o órgão oficial do Ministério da Saúde, nós vamos ver que somente morrem de todos os tipos de aborto, que são vários, apenas 80 a 90 mulheres por ano em todo o nosso país. A doutora Marli Virginia, que trabalha, obstetra, que trabalha no Distrito Federal, ela fez uma pesquisa no ano 2006, ela verificou que somente 12 mulheres em todo o Brasil morreram por aborto clandestino no país. Se fosse verdade que morrem milhares de mulheres de aborto clandestino, todos nós teríamos na nossa família uma prima, um sobrinho, alguém que tinha morrido de aborto clandestino. E não é verdade. Quem aqui conhece alguém que morreu de aborto clandestino? Levante a mão, por favor. Alguém conhece alguém que morreu de aborto clandestino aqui? Olha, nós somos cerca de, acho que 200 pessoas. Ninguém levantou a mão. Eu já perguntei isso em mais de 200 palestras. Ninguém levanta a mão, ninguém conhece. Haveria até atrizes famosas, pessoas da mídia que haveriam, mas não é verdade. Agora eles querem, porque os próprios abortistas reconhecem que eles multiplicam os números do aborto, dizendo que morrem mais de 1 milhão acontece mais de 1 milhão de abortos no Brasil, também esse número é inflacionado por eles, porque eles querem sensibilizar a opinião. E aí vem com essa mentira para nós. E a gente acredita, e eu fui até, na época que eu era ateu, eu fui durante 12 anos ateu, não acreditava em Deus. Eu era a favor da legalização, porque a gente acredita nessa mentira contada 1000 vezes. Agora, quando se legaliza, triplica-se o número. Quando não triplica, é que o número é inflacionado. Como o próprio doutor Bernard Netherson, que vai publicar aquele vídeo que tem na internet, vocês podem conferir, O Grito Silencioso. No livro América que Aborta, ele vai declarar que eles multiplicavam o número por 10, por 100, e a mídia aceitava e não questionava, e eles conseguiram, como estão prestes a legalizar nosso Brasil, pela Suprema Corte, como conseguiram nos Estados Unidos. Já que não conseguiram no Congresso Nacional, levaram para o Supremo Tribunal Federal e o Brasil está às portas da legalização do aborto aqui no nosso país. Ah, eu também tenho aqui, obrigado. Então vejam, está lá a ministra relatora de uma das ações que chegou ao Supremo, ela já votou no passado pela legalização do aborto no caso das crianças com deficiência física e mental, chamadas equivocadamente de anencefalia. É muito provável que o Supremo vá legalizar, se a gente não se movimentar, se a gente não ajudar as iniciativas em defesa da vida. Aqui, ó, brochezinho, 2 pezinhos de uma criança com 10 semanas de gestação, dizendo que eu sou ativista do movimento Brasil Sem Aborto. Ajudo financeiramente, ajudo nos eventos, na divulgação, nas caminhadas nacionais de defesa da vida. Nós temos que ajudar, porque as mulheres não são esclarecidas, as mulheres têm que ter o direito à informação. A mulher que aborta, ela não resolve o problema, porque o corpo da mulher é feito para gestar. Quando ela aborta, ela contraria o próprio instinto de conservação, vai gerar problemas psiquiátricos, problema de saúde mental, vai gerar mais casos de esquizofrenia, de depressão. Quanta gente com a vida destruída por causa de uma depressão. É melhor uma gestação de alguns meses e depois entregar aquela criança, se você não quer, para adoção. É permitida a adoção direta, não é necessário nem ficar com a criança. Ou é melhor uma depressão o resto da sua vida? Aumenta o índice de dependência química, de suicídios, de problemas de saúde, de abortos espontâneos, de alguns tipos de câncer, como os câncer de mama, estão associados também à prática do aborto, porque amamentar é uma das maiores proteções contra o câncer de mama, a gravidez e a amamentação. Câncer de útero
hemorragias, várias enfermidades, além de acontecer a própria morte. E mesmo nas clínicas, onde é com toda a higiene, como nós temos nos Estados Unidos, temos casos de óbitos de meninas que foram fazer o aborto. Nas clínicas como a Planned Parenthood, né? E tantas outras instituições que financiam as pessoas que divulgam, defendem a legalização do aborto, normalmente não são isentas, recebem dinheiro da Fundação Rockefeller, Fundação MacArthur, até bem pouco tempo a Fundação Ford, os Estados Unidos e vários outros países estimulam, não é? O governo atual até modificou isso, a legalização do aborto em outros países, sobretudo os países pobres, porque eles acham que os pobres não devemos ter o direito de nascer. Então vejam como é um problema sério. As mulheres não sabem disso. Estão entrando na justiça, na Espanha, em alguns países, contra o próprio Estado, porque elas não foram esclarecidas que iam ter problema de depressão, que iam ter problema de esquizofrenia, pela prática do aborto. Então não vale a pena. A gente, é isso que a gente quer? Assassinar, como fazemos, 45 milhões de abortos no planeta. É uma das maiores violências. Madre Teresa, Santa de Calcutá, vai dizer: não poderá prevalecer a paz na Terra enquanto houver o aborto. Numa entrevista com Bill Clinton e Hillary Clinton, quando perguntam: irmã, qual é a vontade de Deus? Ela diz assim: você conversa com Deus? Não, mas eu sei a vontade dele. E Deus não quer o aborto. E o partido deles, que é favorável à legalização do aborto, né? Eles tiveram até que aplaudir lá na hora, mas... E a gente não, e a gente vai deixar isso acontecer? Quanto problema de depressão hoje? Quanto problema de doenças mentais por causa da prática de abortos no passado? Né? Estão em vidas passadas. As mulheres levam essa sequela para o mundo espiritual. Às vezes reencarnam, não conseguem, às vezes casar, não conseguem ter filhos por conta de lesões no chakra genésico que a gente mesmo promoveu. Não é Deus que nos castiga, é a gente mesmo que colhe o que semeia. Mas a caridade cobre a multidão de pecados. Então, comete um aborto, vamos reparar nossos erros com bem, com amor, com a paz. Vamos ajudar as instituições que cuidam de crianças carentes, de gestantes carentes. Vamos ajudar. Não é só falar, tem que ajudar. Eu não só falo, eu ajudo também o Instituto Vida Bezerra de Menezes, que ajuda gestantes carentes. Então, a gente tem que fazer a nossa parte, o mínimo que a gente vai fazer. A guerra, a gente não precisa nem falar, não é? O protecionismo. Vejam que a gente não está aceitando, muitos países estão se fechando contra os refugiados, fugindo da guerra, crianças na sua maioria. E a gente esquece que o próprio Cristo foi um dia um refugiado. Nos ensina a tradição que Jesus, quando criança, um anjo tem que aparecer a José e diz: José, leva o menino Jesus para o Egito, porque Herodes deseja assassinar as crianças. E ele tem que se refugiar no Egito. Jesus também foi um refugiado. Vamos fechar as portas para os nossos irmãos? A injustiça, a fome, a desigualdade social, quantas violências, não é? O sectarismo e intolerância religioso, sexual, a homofobia. O Brasil é um dos campeões do mundo de violência contra homossexuais. E a maior causa de morte entre os nossos irmãos homossexuais é o suicídio. Olha como eles sofrem de preconceito, de intolerância, de perseguição. Os preconceitos de raça, de cor, entre os povos, a corrupção, que grande violência nós temos cometido contra as crianças, contra os enfermos, a falta de saúde, de educação, de segurança, porque tiramos o dinheiro para nos locupletar, por causa do materialismo. Quer combater a corrupção? Divulgue o bem, divulgue a espiritualidade, divulgue, ajude a doutrina espírita. A violência no trânsito, pessoas que matam por causa de um problemazinho de trânsito. No esporte, as brigas entre torcidas, os jogadores se agredindo. Nas escolas, os bullying, os atentados, a violência ambiental. Nós estamos dizimando o nosso planeta, acabando com a água, acabando com os recursos naturais. A violência nas famílias, de grandes, duas grandes violências, que são a drogadição e o suicídio, que não vale a pena. Que ninguém está fora das mãos de Deus, sabemos disso. Deus nunca está pobre de misericórdia, mas só a gente prejudica a nossa situação. Se vê do outro lado da vida com as sequelas dos nossos atos, vê a nossa família desesperada, sofrendo. Aguente um pouco mais, tudo passa, isso também vai passar. Eu já pensei em suicídio, mas conhecendo a doutrina espírita, encontrei consolo, esperança e esclarecimento para o meu coração.
e sobre legalização do aborto. Não é sobre aborto somente, não. Sobre legalização do aborto, Emmanuel, por Chico Xavier, falou sobre esse assunto. Isso é pouco conhecido, está no livro Chico Xavier, em Goiânia. Olha o que perguntaram para o Espírito Emmanuel sobre legalização do aborto. Não é só sobre aborto, não. Estuda-se no Brasil uma forma de legalização do aborto. Qual a sua opinião? O aborto é sempre lamentável. Porque se já estamos na Terra com elementos anticoncepcionais de aplicação suave, compreensiva e humanitária, por que havemos de criar a matança de crianças indefesas com absoluta impunidade entre as paredes de nossas casas? Isto é um delito muito grave perante a providência divina, porque a vida não nos pertence, sim, ao poder divino. Se as criaturas têm necessidade do relacionamento sexual para a revitalização de suas próprias forças, o que achamos muito justo, seria melhor se fizesse sem alarme ou sem lesão espiritual, porque o aborto provoca lesão espiritual ou psicológica para ninguém. Se o anticoncepcional veio favorecer esta movimentação das criaturas, por que vamos legalizar ou estimular o aborto? Por outro lado, podemos analisar que se nossas mães tivessem esse propósito de criar uma lei de aborto no século passado, ou no princípio e meados, no meio desse século, nós não estaríamos vivos. Muitos de nós aqui não teríamos nascido. Então, é a resposta de Emmanuel no livro, desculpe, Entender Conversando, da editora do Instituto de Fusão de Espírita de Araras. Meus amigos, estamos mergulhados na cultura de violência. Vamos analisar como é que está a nossa cultura hoje? Olha nas músicas. As músicas, muitas vezes impregnadas de violência, não é? Nos filmes, nos desenhos animados. A gente se delicia vendo lá, né, desde os desenhos infantis. É o Tom massacrando o Jerry. É o Frajola querendo assassinar o Piu-Piu. É lá o Papa Léguas, né, sofrendo a perseguição do coiote. Vamos ver Gargamel atacando os Smurfs. É o Duende Verde atacando o Homem-Aranha, Lex Luthor combatendo o Superman. É só guerra, é só pancada, é só violência. Nos videogames, há videogames que a criança leva, ganha mais pontos se ela atropelar pedestres com um carro. Se ela atirar, tem muitos jogos de sniper, que se ela atirar na cabeça, ganha mais pontos do que se atirar no corpo. O bonequinho, ele sangra. As crianças são estimuladas pelo videogame, que são muitas vezes financiados por indústrias bélicas, indústrias armamentistas. Os pensamentos, né, os duelos mentais, como o Chico fala a respeito do duelo, nós temos duelos mentais ainda hoje, na escola, na nossa linguagem. Né? Como é que são as nossas músicas de crianças, música de ninar, como é que são? Ah, tirei o pau no gato, tô, mas o gato tô, não morreu, reu. Dona Chica admirou-se do berro que o gatinho deu. Isso é coisa de criança, tirar o pau no gato. O cravo brigou com a rosa no alto de uma sacada. O cravo saiu ferido e a rosa despetalada. Como é que a gente bota as crianças para dormir? Boi. Boi da cara preta ainda é, não é? Ainda é preconceito. Pega esse menino que tem cara, né? Que tem medo de careta. Eu não sei como é que as crianças dormem. Dorme, neném. Que a culpa, aquele jacaré, aquele crocodilo do Cid Picomar, vem pegar a criança. É um terrorismo infantil, não é, que a gente faz? Está aqui os desenhos animados, eu já falei um pouquinho deles. E os seriados de hoje? O maior sucesso das séries de televisão, por assinatura, The Walking Dead. Vampiro, olha, zumbis assassinos, não é verdade? Eu não assisto, mas é. Game of Thrones, também muita violência. É filme sobre zumbis, sobre lobisomem, vampiros, monstros, ETs assassinos. E sobre fantasma, espírito, a gente quando morre vira assombração. Os filmes que falam de espírito, 99% são sobre filmes de terror, assustando as pessoas. Olha como, e é tudo muita violência, não é? Na escola, quem são os nossos heróis? É Genghis Khan, não é? O rei dos hunos, o flagelo de Deus.
Átila, o rei dos hunos, o flagelo de Deus, Alexandre, o grande da Macedônia, que se acredita reencarnou como Caio Júlio César, e mais tarde como Napoleão Bonaparte. A boa parte dele é somente a guerra, só sabia fazer violência. Mao Tse Tung, Adolf Hitler, Stalin e muitos outros. Eu não vou falar para a gente não ficar deprimido. E ninguém estuda sobre os pacifistas nas escolas. Então, Move Paz propõe que a gente estude em cada período, estude sobre um dos pacifistas. Muitos, eles estabeleceram 22 pacifistas para as pessoas que a gente não conhece, para estudar sobre Jesus, sobre Buda, sobre Krishna, Confúcio, Lao Tse, Francisco Sol de Assis. A gente conhecer esses homens e mulheres extraordinários. Madre Teresa de Calcutá, Gandhi, Mahatma Gandhi, a grande alma, a gente vai falar um pouquinho dele aqui. Mahavir, que criou o jainismo e que divulgou a ahimsa, a não-violência, e reitoriou o pai também da não-violência, Albert Schweitzer, e mandou-se na Bahia, Satya Sai Baba, que tem um projeto, tem milhares de escolas no planeta com modelo Educare, ensinando compaixão, não-violência nas escolas para as crianças. Eu conheço uma escola no padrão Satya Sai Baba, padrão Educare, lá em Fortaleza, tinha que ser no Ceará, não é? Lá no Eusébio, do empresário Luiz Eduardo Girão, da Estação da Luz, que faz aqueles filmes espíritas também. Além de muitas outras iniciativas, tem lá a Escola Clodomir Girão, que estuda os valores da não-violência, da retidão, do amor e da paz. Paramahansa Yogananda, Bhaktivedanta Swami Prabhupada e muitos outros, né? Como John Lennon, Nelson Mandela, Dom Helder Kammer, professor Hermógenes, Chico Mendes, a paz ambiental, o Dalai Lama. E as mães podem ser também grandes pacificadoras. Como seria bom se as crianças estudassem sobre esses homens e mulheres extraordinários, não? Os educadores, os professores, podem ser grandes promotores da paz. E olha como é que está a nossa linguagem. Tudo que a gente fala está relacionado com guerra, com artilharia, com bomba, com tudo. Querem ver? Rapaz, como é que está o evento lá do mês espírita de Faxinal? Rapaz, se está bom, está dizendo, está bombando de bomba, de explosão. Se foi bom, rapaz, arrebentou. Se foi muito bom, arrasou. Não é? Se foi excelente, rapaz, você destruiu. E se você se superou, você matou a pau. Imaginar o que é matar a pau, não é? Olha como é que é a nossa linguagem. A gente fala e nem se dá conta. Nós estamos mergulhados dentro da violência, a gente não se dá conta. Se a gente vai inaugurar uma obra beneficente, como é que a gente fala? Deu pontapé, o chute inicial. Se resolveu dois problemas de uma vez só, matei dois coelhos com uma cajadada só. Os coelhinhos. E você pergunta, como é que você está? Não, é para você, em vez de dizer, estou vivendo, né? Não, eu estou na luta, estou na batalha. Eu mato um leão por dia. E se a gente come até no marketing, como é que a gente faz uma divulgação boa? Não, o marketing tem que ser agressivo. Tudo, não é? A gente tá assim. Até na propaganda oficial. Em vez de dizer, nossa guerra é contra o dengue, por que a gente não deve dizer lugar de mosquito é na floresta? Mas como a gente destruiu a floresta, ele vem morar na nossa casa. Não é assim? É. Não é diferente um pouquinho? Convocação. A gente tem grito de guerra, não é? Nome oficial na polícia. Eu trabalho na Polícia Federal. Lá a gente tem nome de guerra. No exército, nas forças armadas também, maltratar, a gente fala judiar, né? Lembrando os nossos irmãos judeus, em vez de falar depreciar, a gente fala denegrir, como se negro não é, fosse uma coisa ruim, caminhada é marcha, como se fosse do exército, e a gente é viciado em murmúrio, queixa, reclamação e lamentação, ensina Simão Pedro de Lima de Minas Gerais, a tal da Muquerela. E até no futebol, o esporte mais popular do planeta, como é que é? Se o jogador é bom, ele é artilheiro. Se ele for ótimo, ele é animal. Se for excelente, ele é matador. E se a partida for decisiva, é mata-mata. Se decidir por um gol, é morte súbita. Gostaram da violência na linguagem? A gente nem se dá conta, mas como encontrar a paz? Então, eu acredito... Saiu de lado, desculpa. Eu acredito em um mundo feito pelas nossas mãos, não é? Um mundo de paz feito por nós, a gente tem que ser promotores da paz, né? Então o espírito humano, por Chico Xavier, vai dizer que o conceito de paz é um conceito visceralmente viciado, é confundida com preguiça rançosa. Isso não é paz. Paz é ação, é um verbo, tem até um verbo chamado pasear. Então tem muita gente, muito espírita, pensando que a gente deve fazer só a reforma íntima. É importante fazer a reforma íntima, que é a pacificação interior, mas ela é apenas um passo, um meio para a gente fazer a pacificação do mundo, pacificar o mundo ao nosso redor, pelo menos, não é?
Em O Livro dos Espíritos, vamos ter três perguntas muito importantes: a 742, a 932 e a 642. Vamos ver o que, é que elas falam para a gente. 742. Qual a causa que leva o homem à guerra? Predominância da natureza animal sobre a natureza espiritual e a satisfação das paixões. No estado de barbárie, os povos só conhecem o direito mais forte, daí para que eles a guerra é um estado normal. À medida que o homem progride, a guerra se torna menos frequente, porque ele evita as suas causas. E quando se torna necessária, sabe fazê-la com humanidade. Então, infelizmente, ainda é necessário ter forças armadas, mas se for fazer, fazer com humanidade. E 932, porque neste mundo a influência dos maus geralmente sobrepuja, é maior do que a influência dos bons? Resposta: por fraqueza dos bons. Os maus são intrigantes e audaciosos, os bons são tímidos. Quando os bons quiserem, haverão de preponderar. Então o Brasil está desse jeito por culpa de quem? Da gente. O planeta está assim por culpa de quem? Nossa. É porque a gente não faz a nossa parte, não faz o dever de casa. Ah, Nazaré, mas eu não faço mal a ninguém. Eu venho para o Centro Espírita, assisto a palestra. 642. Para agradar a Deus e assegurar a sua posição, a sua felicidade futura, bastará que o homem não pratique o mal? Resposta: não. É preciso que faça o bem no limite de suas forças, pois cada um responderá por todo o mal que haja resultado de não haver praticado o bem. Então, se a gente podia fazer um bem, a gente não fez, e dali surgiu um mal, nós somos corresponsáveis, nós somos cúmplices daquele mal, né? Olha que coisa importante. E Kardec vai ser muito lúcido nos dizendo: é uma missão dos bons que os maus prosperam. E vejam como é que era a paz do Cristo. A paz do Cristo era diferente. Jesus é o próprio chamado o príncipe da paz, como está lá em Mateus. E ele vai nos falar quantas vezes de paz. Foi o maior pacificador que o mundo já conheceu. Aprendei de mim, que sou brando e humilde de coração. A minha paz vos deixo, a minha paz vos dou. Não a dou como o mundo a dá, porque o mundo não é capaz de vos dar a paz. Vai dizer que meu reino não é deste mundo. No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. A paz, era assim que ele saudava as pessoas: a paz esteja convosco, a paz esteja nesta casa. E ele vai nos ensinar: quando te roubarem a túnica, dá também a capa. Não resistais ao malvado, pede para a gente dar outra face, não é quando a gente é agredido. Perdoai 70 vezes 7 vezes. Embainha tua espada, Pedro, porque quem fizer perecer pela espada perecerá. Aquele que dizer raca, já vimos aqui, ele vai nos convidar: a amai os vossos inimigos, fazei o bem àqueles que vos odeiam, orai pelos que vos perseguem e vos caluniam, porque se amardes somente os vossos amigos, que recompensa tereis? Não fazem os publicanos também o mesmo? Então que a vossa justiça seja superior à dos publicanos e dos fariseus, não é? Então ele era paz. Está lá na primeira epístola de Pedro: busque a paz e siga. Está lá em Paulo, em Efésios: irai-vos, mas não pequeis, não se deite o sol sobre a vossa ira, e não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que provais qual é a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Ele ensina também em Romanos, não é? E a gente precisa saber o que é. Satyagraha, não é? É a constância e firmeza na verdade. Então, você deve ter ouvido falar daquela operação Satyagraha. Então, quando Gandhi vai estudar sobre a Ahimsa, ele vai estudar sobre o Satyagraha, vai ver a importância de defender a verdade. E a gente vai ver a verdade no Evangelho segundo o Espiritismo, não é? Se a gente deve reparar no defeito dos outros, devemos desmascarar uma mentira, tudo isso Kardec vai nos ensinar também. Eu vou avançar por causa do nosso tempo, para não ficar muito tarde, está certo? Então ele vai dizer em muitas outras passagens, não é? Vamos avançar. Tem muito slide aqui hoje. Ele vai nos convidar a ser mansos como as pombas, mas prudentes, cautelosos como as serpentes, né? Jesus consegue ver qualidade de uma cobra, um animal que todo mundo detesta, e a gente só enxerga o defeito do nosso irmão, né? Olha como ele é interessante. Então, a oração que é atribuída a Francisco de Assis, mas na verdade ela é do século XIX, na verdade ela fala de ação, certamente foi inspirada por ele, e ela vai dizer, né? Não, Senhor, me dê a paz. Não, ela vai dizer: Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz.
Então, Francisco também foi um grande pacificador, não é? Fez a maior renovação que a gente viu na Igreja Católica, sem criticar, sem condenar, sem atacar ninguém, apenas vivendo o Evangelho de Jesus como ninguém jamais houvera vivido. É o homem cristianíssimo para os nossos irmãos católicos. Então, nós sabemos a questão do orgulho, da gente ser muito duro. Uma vez uma pessoa foi conversar com Chico Xavier e disse: Chico, você tem que se defender, Chico, tem que, né? Estão falando calúnias a seu respeito, Chico, a verdade deve ser dita, doa em quem doer. E aí Chico, todo quietinho, pegou de um lápis, começou a psicografar. No mundo, a fórmula para se encontrar a felicidade com esplendor é uma gota de verdade dentro de um litro de amor. Eu vou repetir: no mundo, a fórmula para se encontrar a felicidade com esplendor é uma gota de verdade dentro de um litro de amor. É assim que a gente faz? Normalmente não, não é? Então, vamos aprender com Chico Xavier. Então, todos os pacifistas foram ativistas. E a oração é para a gente receber inspiração, para sintonizar com os bons espíritos, para que a gente haja no bem. Não somente ficar orando, não. Vamos orar, mas vamos, sobretudo, agir, não é? A gente tem o Estatuto de Desarmamento no nosso Brasil, estão querendo desfigurar completamente o nosso Estatuto de Desarmamento, foi um grande avanço para a nossa sociedade. A questão da legalização das drogas, não vale a pena também legalizar as drogas, eu precisaria de mais tempo para falar sobre esse assunto. E qual é o antônimo da paz? Não é a guerra contra a paz, é a harmonia. O antônimo da paz, na verdade, é a inércia, né? O contrário da guerra é a harmonia. A nossa inércia é que é contra a paz. Então devemos levar a paz para a família, para o trabalho, para o trânsito, para o centro espírita, para a sociedade, para as nossas redes sociais. Como é que estão as publicações de vocês no WhatsApp, no Facebook? Será que a gente tem promovendo a paz? Ou a crise, o pessimismo, o sofrimento, a depressão? Não, vamos ser ativistas da paz também nas redes sociais. E o pastor Martin Luther King Jr., que vai, não é, ser um grande revolucionário, muito, muito grande defensor dos direitos civis, vai nos ensinar: o que me preocupa não é o grito dos maus, é o silêncio dos bons. E também Madre Teresa vai dizer: eu sei que o meu trabalho é uma gota no oceano, mas sem ele o oceano seria menor. E Mahatma Gandhi vai dizer: não existe um caminho para a paz, a paz é o caminho, não é? Então, a Satyagraha é a firmeza na verdade, o seu propósito é a desobediência pacífica, não é aceitar o que existe, não. A gente não aceita, mas sem violência, e isso ele vai libertar, não é? 800 mil indianos e paquistaneses do maior império militar da época, que era a Inglaterra. Como é que ele faz? Ele vai ensinar a rinsa não violência. E são três coisas. Ele vai aprender com os grandes mestres do seu povo a força da rinsa. Ele estuda e fica impressionado com aquilo. Mas será que é assim? E eles, os livros, ensinavam que a rinsa, a gente precisa ter a ternura no olhar, a brandura na voz e a compaixão nos sentimentos. Que a rinsa tem força, que a rinsa tem poder. Ele então vai fazer um teste. Ele era um advogado, estava, deixou a Inglaterra, estava na África do Sul, onde tinha o apartheid, não é? A separação. E ele então vai andar na calçada que era reservada aos brancos. Os negros não podiam andar na calçada. E ele era indiano, era de tez escura. Quando ele está caminhando, um soldado se apresenta e diz, um guarda, e vai dizer: olha, o senhor tem que sair daqui, porque aqui é o passeio, é a calçada reservada para os brancos. Ele diz: meu amigo, eu sou advogado, e eu conheço leis, e essa lei não é justa, e eu não compro leis injustas, mas o senhor tem que sair. Não, eu não vou sair. Se o senhor não sair por bem, vai sair por mal. Ele: não vou sair por bem e nem por mal, então vou ter que lhe bater. Se quiser bater, pode bater, mas eu não vou sair daqui. Diz que o guarda pegou o cacetete e bateu com força em Mohandas Karamchand Gandhi. Ele leva aquela pancada, fica meio zonzo. E ele vai pensar: eu acho que eu não coloquei ternura no olhar suficiente. Faltou mais brandura na voz, ou compaixão nos sentimentos. Olhou com muito carinho, falou para eles: olha, meu amigo, se quiser bater, pode bater, mas eu não vou sair. Diz que o guarda deu um passo para trás e bateu com toda a força que ele chegou a cair. O supercílio abriu com sangue, a armação do óculos caiu, ele segura. E ele vai dizer que você olhar com a ternura no olhar é como você olhar para um filho ou para um pai na condição de filho.
E ele vai dizer: eu não odeio este homem, ele apenas está cumprindo leis injustas. E então vai olhar com muita ternura no olhar, como se fosse um filho para ele, e vai colocar brandura na voz, e vai falar com toda a sua compaixão, e vai dizer: olha, meu irmão, se precisar continuar batendo, pode bater, mas eu não vou sair. O guarda bate o cacetete na mão 3 vezes, olha ao redor, não havia ninguém, e vai embora. Cândido, quando viu aqueles, meu Deus, a rinça tem força, a rinça tem poder, ele tem vontade de gritar para o mundo, falar que a não violência funciona. E ele vai então libertar a Índia do maior poderio econômico e militar do planeta, e ele sem disparar uma arma. Olha o que é a força da paz quando um homem é capaz de amar como Gandhi amou. Era a desobediência pacífica. Quantos dos seus seguidores foram atacados, massacrados, mas fizeram a desobediência? Os grandes seguidores de Jesus, o próprio Cristo era um desobediente também pacífico, Francisco de Assis e muitos outros, não é? Então vamos aprender com Gandhi, não é? A força da rinça também. E para a gente ir concluindo, vamos aprender hoje como reagir a um assalto. Uma proposta diferente. Tem uma história de alguém que foi assaltado, um caso real que aconteceu. Dizem que um ladrão, de madrugada, pulou o muro de uma casa, armado, e encontrou um senhor idoso que estava indo para o banheiro à noite. Colocou a arma para eles: passa tudo que o senhor tiver. E o senhor idoso: meu irmão, eu sou cristão, eu não tenho arma, eu sou uma pessoa idosa, eu não vou me machucar. É dinheiro que você quer? É sim, é dinheiro. Pois olha, ali no criado mudo, do lado da minha cama, tem R$170. O senhor pode pegar, por favor. Não, o senhor pega. Não, eu prefiro que o senhor pegue, vai que tem uma arma ali dentro, não é? Ele foi. Não, não é esse envelope, não. Esses são meus exames, é o de baixo. Agora conte. É, tá certo. Olha, eu estou olhando para o senhor é maior do que eu, mais forte, eu ganho muitas coisas, eu ganho algumas camisas e elas não me servem, o senhor não quer levar para o senhor não? Eu quero. Olha, também tem umas calças novinhas, eu ganho, não me servem, eu aceito. E olha, o senhor, olha, tem até umas cuecas na caixa, nem usei, também levo. Olha, já está tão tarde, o senhor não está com fome não? Eu estou. Olha, tem um restinho de janta, de arroz com feijão, tem um pedacinho de carne, tem também um suco, se o senhor quiser eu esquento rapidinho para o senhor comer. Eu aceito. Aí ele esquentou ali rapidinho, sentou na mesa, o ladrão com a arma em cima da mesa, e ele vai então conversar com ele e perguntar: e o senhor tem filhos? Tenho 2. Olha, eu ganho muita coisa, tenho ali na dispensa, tenho farinha, tenho arroz, tenho feijão, o senhor não quer que eu faça uma cesta básica para o senhor levar não? Eu aceito. E aí, depois do ladrão comer, já 3 horas da manhã, o ladrão: agora vamos embora. E ele disse: mas com aquele saco, com aquelas coisas, né? E como é que você vai sair daqui? Do mesmo jeito que eu entrei, vou pular o muro. Não faça isso não, pelo amor de Deus. São 3 horas da manhã. Se o senhor pular o muro, vão pensar que o senhor é um ladrão. Tome aqui a chave da casa. O senhor abre a porta, os vizinhos vão ver que você está com a chave, não vão lhe incomodar. O senhor sai, joga a chave por debaixo do portão ou por cima do muro. Não tem nenhum problema. Pessoal, o nome do ladrão até hoje ninguém sabe. Mas o assaltado se chamava Francisco Cândido Xavier. Né? Vai dar dinheiro, vai dar calça, vai dar camisa, vai dar janta, vai dar suco, cesta básica. E até as chaves para não precisar pular um muro. Olha como é alguém que está em paz íntima. Como é que um cristão procede diante de um irmão equivocado, que não sabe o que faz? É assim que a gente age? Não, a gente está só gritando, chamando o vizinho, porque quer que mate, quer que a polícia mate o assaltante. E Chico vai fazer como Jesus nos ensinou: se alguém te pedir a capa, dá também a túnica. Se alguém te obrigar a caminhar 1.000 passos, caminha 2.000. Jesus nos convida a uma atitude de não violência, mas nós não praticamos, nós não seguimos o mestre. Se alguém te bater uma face, oferece também a outra face. Pagar o mal com o bem, não é verdade? Então vamos aprender com Chico também, como a gente encontrar mais paz em nossas vidas. Então quem
quiser conhecer as propostas, não é? Não precisa ser no Move Paz, pode ser de outro movimento, pode criar o seu, não tem problema. Mas o Move Paz tem muitas propostas interessantes, não é? É um movimento superpartidário, super religioso. Tem um projeto de paz nas escolas. Hoje tem 640 mil alunos estudando sobre a paz não violência e tem 21 ações práticas para implantar a paz, não é? Vai falar da paz social, ambiental, interior, nas famílias, nas escolas, a paz cultural. Tem esse site, é movepazbrasil.org, para quem quiser conhecer. Tem em 27 cidades do Brasil. Não em todos os estados, em cerca de 10 estados. E tem lá os projetos com 34 ações pedagógicas, kit multimídia, tem o curso para a paz, a Semana da Paz que eles falam. O Chico Xavier, quando o Clóvis Nunes falou do Move Paz, ele disse: meu filho, uma grande força de paz se aproxima da terra. E a gente ainda não percebeu. Vai conhecer o projeto, vai elogiar, vai querer que avance, não é? A nossa querida Sara Nozianen, uma finlandesa que mora em Fortaleza, tem um projeto 5 minutos de valores humanos, com historinhas para a gente levar para as várias séries dos colégios, para as crianças aprenderem valores humanos nas escolas. Tem as propostas da Unipaz, né? Universidade da Paz. A Sociedade Teosófica também tem programas de valores humanos. O Movimento Repacificar tem muitos movimentos, né? A deputada federal Keiko Ota, de São Paulo, também tem um projeto também pela paz e não violência. A gente pode e deve participar dessas iniciativas. Mas, Aline, quais são as 21 ações concretas do Move Paz? Bom, primeiro tem o seminário Paz pela Paz e Não Violência, conferências pela paz, formação do comitê local, né, do Move Paz, a promoção na Câmara de Vereadores de uma lei municipal do Dia da Paz, atos da paz na cidade, paz nas escolas, que é o mais importante, né, com concurso de textos, o estudo dos pacifistas, seminário para os professores e diretores ensinando a ensinar a paz, criação da Casa da Paz, a campanha do desarmamento, caminhada, não é, que eles fazem pela paz, muito grandes, divulgação da música do Move Paz, que a gente vai colocar para vocês hoje, do nosso querido Nando Cordel, produção de CDs pela paz, lançamento de livros, de documentários, construção de monumentos da paz, criação da Praça da Paz, produção de clipes para a TV, de CDs com mensagens dos grandes pacifistas, de museus, museus pela paz, além da multiplicação do Move Paz e de outras iniciativas. São algumas ações que a gente pode aprender com o Move Paz e desenvolver em nossas cidades. Quem quiser ajudar na parte política, pode conhecer, não é, o Movimento Ativista da Paz pela Vida, que eu falei para vocês também, que é outra coisa, não é? É um movimento que tem página na internet, no Facebook, está em fase de coleta de assinaturas para a criação de um novo partido. Então, busque se informar, quem quiser participar também. Não é uma conotação especificamente religiosa, mas tem esses sites aí, ativistadapaz.org, no facebook.com é só procurar Ativista da Paz, o e-mail é info@ativistadapaz.org e o WhatsApp é o DDD do Rio de Janeiro, 219-921-6058, 91216058. E a gente, para terminar, vamos colocar uma poesia, não é? Ah, não está aqui. Eu vou trazer para vocês aqui. Está em outro lugar. Quando a gente estiver aflito, pensando, não é? Onde está Deus, mesmo com tanta violência, com tantos problemas no mundo? Como é que a gente deve fazer para agir nesses momentos de desafios evolutivos, não? Então, a gente vai convidar vocês, porque como Jesus nos ensina, não está escrito, vós sois deuses? Ele pergunta em João, e está lá no Salmo 82, vós sois deuses e filhos do Altíssimo todos vós. E ele acrescenta, podereis fazer tudo aquilo que eu faço e muito mais se o quiserdes. Vós sois o sal da terra, o fermento da massa, a luz do mundo. Brilhe a vossa luz e resplandeçam as vossas boas obras diante dos homens, para que eles glorifiquem a Deus, nosso Pai, que está nos céus. Então, diante das aflições da vida, dos momentos de falta de paz, vamos lembrar de José Soares Cardoso, poeta sergipano, do livro Onde Está Deus. Vamos colocar a música de fundo de novo aqui. Canon em D maior.
de Pacha Elbel, para a gente concluir o nosso encontro, agradecendo a presença de todos vocês até agora. Que a música, a boa música também é veículo da paz. Onde está Deus? Pergunta o cientista. Ninguém ouviu jamais quem ele é. Responde às pressas o materialista. Deus é somente uma invenção da fé. O pensador dirá sensatamente: não vejo Deus, mas sinto que ele existe. A natureza mostra claramente em que o poder do Criador consiste. Mas o poeta dirá com segurança de quem afirma porque tem certeza: eu vejo Deus no riso da criança, no céu, no mar, na luz da natureza. Contemplo Deus brilhando nas estrelas, no olhar das mães fitando os filhos seus, nas noites de luar claras e belas, que em tudo pulsa o coração de Deus. Eu vejo Deus nas flores e nos prados, nos astros a rolar pelo infinito. Escuto Deus na voz dos namorados e sinto Deus na lágrima do aflito. Percebo Deus na frase que perdoa, contemplo Deus na mão que acaricia, escuto Deus na criatura boa e sinto Deus na paz e na alegria. Eu vejo Deus no médico salvando, pressinto Deus na dor que nos irmana, descubro Deus no sábio procurando compreender a natureza humana. Eu vejo Deus no gesto da bondade, escuto Deus nos cânticos do crente, percebo Deus no sol, na liberdade, e vejo Deus na planta e na semente. Eu vejo Deus, enfim, por toda parte, que tudo fala dos poderes seus. Descubro Deus nas expressões da arte, no amor dos homens também sinto Deus. Mas onde eu sinto Deus com mais beleza, na sua mais sublime vibração, não é no coração da natureza, é dentro do meu próprio coração. Muito obrigado, meus amigos. Muita paz a todos. Essas palmas a gente vai dedicar a Jesus e a todos os voluntários que trabalharam aqui fazendo esse mês espírita. Tem mais, né? Tem mais uma palestra. Próximo fim de semana o nosso querido Allan Kardec vai estar aqui com vocês, tá certo?